Uma das principais marcas de consoles portáteis chineses é a Umbernic. Eles têm opções bem baratinhas como o RG35XX, que é uma das sensações do momento, até PCs portáteis com Windows como o Win600. Mas um diferencial deles que outras marcas não têm é sua linha premium de metal. O meu primeiro Umbernic foi o RG351M lá no início do canal. Aí ano passado eu recebi o RG353M e ontem chegou aqui em casa o RG405M, que no momento da gravação ainda nem lançou oficialmente. Ele vai ao ar no dia 28 de março por US$168 mais frete, com desconto de lançamento. E como sempre, tem link de tudo aqui embaixo na descrição. Nesse vídeo a gente vai analisar o unboxing, a qualidade de construção, a experiência do usuário, a performance de gameplay com PS2, 3DS, GameCube, Switch, Retro Gaming e comparar com consoles portáteis concorrentes. Então já deixa o like e se inscreve para ficar por dentro das novidades em consoles portáteis e, sem mais delongas, bora começar essas primeiras impressões. Ele vem nessa caixinha rígida, é clássica da Umbernic, com o contorno do console portátil na parte de cima, só que ela é mais fina que as outras. O jeito de abrir é igual, feito um smartphone novo, e aqui dentro a gente tem manual, cabo USB-C, uma película e o nosso RG405M protegido por esse plástico e um EVA. A Umbernic também me enviou essa case oficial, que é vendida separadamente, tem link dela aqui embaixo, e eu tenho que admitir, ele é menor do que eu imaginava. É certamente o menor da categoria, mas o peso é exatamente o que eu esperava. O metal deixa ele pesado em relação ao RG505, que tem o mesmo hardware, só que o peso bem equilibrado passa a sensação de um produto premium. Não aqueles plásticos loucos mais leves que o ar feito vários produtos chineses. Em comparação com outros consoles portáteis de metal da Umbernic, a principal diferença é essa forma arredondada nas laterais. Pra minha surpresa, ele é mais fino que o RG351M, mas um pouco mais alto e mais largo. E aqui na parte de trás tem uma borrachinha que ajuda no grip e também reduz o impacto toda vez que você coloca ele na mesa. A pintura do metal é sempre de primeira. Nenhum dos meus arranharam e os botões A, B, X, Y agora são esmaltados. Realmente não parece que a pintura vai sair mesmo raspando com a unha. E apenas dois consoles portáteis dessa marca têm esses botões. E são os mais recomendados. Coincidência? A qualidade dos botões da Umbernic beiram a perfeição. A sensação do clique sempre foi muito boa desde os seus primeiros consoles portáteis. A membrana é perfeita para retro gaming. A minha única ressalva é o D-pad. Eu adoraria se ele fosse mais parecido com esse do Super Nintendo, porque o D-pad da Umbernic tem braços um pouco mais finos e eu posso estar enganado, mas essa versão especificamente parece estar um pouco mais arredondada nas arestas, diferente do que era em versões anteriores. No geral eu gosto muito. Os botões são grandes e nostálgicos e pela primeira vez a Umbernic colocou o analógico em cima do D-pad. Isso é para alegria de uns e tristeza de outros, porque é muito difícil de agradar todo mundo nesse quesito. E sendo bem sincero, eu não entendi essa decisão deles. Eu gosto de analógico cruzado para games modernos, seja de Android, cloud gaming no PC, e também gosto do D-pad centralizado para retro gaming, porque os controles clássicos eles tinham os botões direcionais na mesma linha dos botões de ação. Dito isso, é um detalhe pequeno que afeta mais a nossa memória muscular nostálgica, inventei isso agora, do que realmente atrapalha para jogar na prática. Os analógicos são Hall Sensor, isso significa que eles nunca dão drift. Para quem não sabe, drift é quando o analógico se mexe sozinho. É um problema muito comum no Switch, e isso pode ser resolvido por essa nova tecnologia magnética com zero atrito, que evita desgaste de uso por, segundo eles, mais que o período de uma vida humana. Então até agora os analógicos Hall Sensor têm cumprido com sua promessa, mas só o tempo que vai dizer se realmente eles nunca dão drift. A Umbernic sempre usa analógicos padrão Joy-Con, e nos consoles portáteis mais recentes eles são Hall Sensor. Aqui no RG405 ele tem um anel texturizado bem onde você põe o dedo, é um detalhe confortável, e aqui na frente, no canto direito, tem Select Start. Particularmente eu prefiro o posicionamento antigo que ficava aqui em cima, e no canto esquerdo tem um botão de voltar barra home para navegar pelo Android, que é o único sistema operacional do RG405, porque esse chip T618 não suporta Linux, que na maioria das vezes oferece uma experiência mais clean para o usuário final. Agora, uma das partes mais controversas da Umbernic, os seus famigerados botões de ombro e gatilho em linha. Quase que uma marca registrada da Umbernic, são raras as exceções onde eles são um atrás do outro como deveria ser, mas um motivo é claro, a proposta é criar consoles portáteis compactos. E a verdade é que eles conseguem. O RG405 é o menor da categoria T618, extremamente fácil de colocar no bolso e até mesmo num paletó ele fica imperceptível. É um design bem elegante. Aqui
embaixo temos duas grelhas para áudio estéreo, entrada P2 para fone de ouvido e cartão micro SD, que vem dentro da caixa com milhares de jogos. Já vou inserir ele aqui com a estampa para baixo e continuando nas laterais não tem nada, liso. E na parte de cima, uma grelha para dissipação de calor, uma entrada USB-C e botões de volume mais, menos e power para ligar e desligar o aparelho. Tudo fica profundo no aparelho, nenhum botão pula para fora. E isso é um detalhe que pode passar despercebido, mas é muito bom. Segura no botão power um segundinho para ligar o RG405M, essa é a boot screen dele, e em seguida você é recebido com uma tela para escolher entre inglês e chinês. E depois ele vai fazer uma configuração que pode demorar alguns minutos, aí é só apertar continuar e pronto. Aqui já tem vários apps e emuladores pré-instalados. Para acessar a internet é só arrastar aqui de cima para baixo e segurar no ícone de Wi-Fi. E a boa notícia é que já tem Play Store. É só fazer login e baixar os seus Android games oficialmente, que até rodam bem, eu testei Genshin Impact, e não é perfeito, mas é uma boa experiência. Arrastando essa linha de cima para baixo duas ou três vezes, aparece essa nova linha embaixo do Wi-Fi com várias ferramentas da Umbernic. Vamos pular essa primeira, já vou falar sobre ela, e partir para a segunda, que é Key Mapping. Com isso, você pode mapear os botões do gamepad na tela, e é uma função essencial para muitos jogos Android, como Genshin Impact, por exemplo. O terceiro ícone é Overclock. Ativando isso, vai melhorar a performance, mas a bateria pode consumir mais rápido e o aparelho pode esquentar. Eu também vou falar sobre essas duas coisas mais pra frente. E o quarto e último ícone é o modo do gamepad. Ele pode ser no modo Switch, como os botões ABXY da Nintendo, ou no modo Xbox, que inverte o A com B, X com Y. Também é o padrão em muito jogo Android. E a má notícia é que, independente do modo de gamepad que você escolher, o app xCloud não vai reconhecer o L2R2. Pra jogar xCloud nesse aparelho, precisa ser pelo browser. Mas, sinceramente, não é a melhor opção, por causa da proporção da tela. Vocês já devem ter reparado que ela é meio quadrada, na proporção 4x3. E isso gera essas barras pretas em cima e embaixo no xCloud, que é feito para widescreen, por isso não é a situação ideal, mas dá para jogar pelo browser. A proporção 4x3 é a mesma dos televisores de antigamente, e por isso ela é ideal para retrogaming. O que nos leva para aquele primeiro ícone da segunda linha quando arrasta duas ou três vezes para baixo, esse do logo da Umbernic escrito normal, ativa ele para Game Mode. A primeira vez que você abrir, ele vai pedir para pré-configurar. É só aceitar que no final você vai ser recebido por esse menu. Talvez você perceba que a Umbernic deixou o design mais minimalista em relação ao seu menu antigo. Eu tô cada vez gostando mais, apesar de eu ainda preferir o da Igishu como front-end da minha biblioteca de games. Só que abrir esse Game Mode da Umbernic pelo menos uma vez é importante, porque ele acabou de configurar todos os emuladores automaticamente. Quer dizer que, em teoria, agora é só selecionar a plataforma, um título e começar a jogatina. Isso é ótimo para iniciantes, porque torna possível que qualquer um tire da caixa e comece a se divertir sem configurar quase nada. Os controles já estavam mapeados corretamente em todas as plataformas que eu testei, mas eu tive que fazer alguns ajustes em algumas plataformas, como tirar os botões mapeados da tela e direcionar manualmente o emu de PS2 para a localização das BIOS, que foi bem fácil de encontrar, estão aqui dentro do cartão micro SD, na pasta BIOS dentro da pasta PS2, o que até nos leva para outra parte importante. Para adicionar novos jogos, é só colocar os arquivos nas pastas correspondentes. Então, o jogo de GBA vai na pasta GBA, de PS1 vai na pasta PS1, e por aí vai. Você até consegue fazer tudo por dentro do RG405M usando o Google Chrome e um gerenciador de arquivos como o Solids Explorer. Nesse app, você também pode começar um servidor FTP e transferir os arquivos de um computador ou smartphone via rede Wi-Fi. Ou você pode conectar o cartão micro SD no computador usando um adaptador desse. Vou deixar o link dele aqui embaixo na descrição. E eu acho que isso é tudo que você precisa saber para receber o RG405M e começar a jogar. Seja um iniciante ou alguém que já manja de console portátil, independente do seu nível de experiência com consoles portáteis. Então, se você tiver qualquer dúvida, eu tenho uma comunidade no Discord, tem link dela aqui embaixo. Lá tem quase 7 mil retrogamers que trocam ideias e se ajudam. Esse console portátil usa uma T618. É o mesmo chipset usado em consoles portáteis concorrentes como o Umbernic RG505, Polkiri X18S Black e o Retroid Pocket 3+. Eu já fiz muitos testes em todos eles, vou deixar vídeos com mais gameplay na descrição, mas Nintendo 64 tá rodando perfeitamente de primeira aqui dentro. O gráfico tá bonito, não tem glitch, os botões estão todos mapeados de primeira. Apertando aqui no botão de voltar, abre o menu de configuração, onde você pode fazer save state, load state, sair do jogo. E um detalhe interessante é que se você abrir o jogo de novo, ele volta pro ponto onde você parou automaticamente. Dreamcast também roda sem problemas no RG405M, toda a biblioteca tá aqui à sua disposição. Assim como o Saturn, tudo fica perfeito na proporção de
tela 4x3, menos PSP. Não me entenda mal, ele roda PSP perfeitamente em 2x de resolução, mas pra ficar tela cheia tem que esticar, porque originalmente ela é 16x9, widescreen, mas roda perfeitamente bem. Inclusive, tudo abaixo disso que eu mencionei agora roda sem problemas. NDS, Super Nintendo, Sega Genesis, Neo Geo, PlayStation 1, tudo. Agora, algumas plataformas estão no seu limite. Por exemplo, PlayStation 2, existem alguns jogos que rodam perfeitamente, sem nenhum tipo de configuração. É o caso do Kingdom Hearts e muitos outros títulos leves, mas não é o caso de títulos mais pesados como Black ou God of War. Nesses, você tem que ativar uns hacks, aumentar o frame skip lá pro máximo para jogar na velocidade normal, e apesar de jogável, não é uma experiência que eu recomendo. Mas tem muita coisa boa que roda aí, mesma coisa no 3DS. Eu já zerei Pokémon Omega Ruby com tradução BR nesse chipset, e eu sei que esse jogo especificamente tá 100% jogável, mas a maioria dos títulos vão apresentar alguma dificuldade para rodar. Lembrando que o Emu Citra tá ganhando updates, e principalmente os relacionados à API Vulkan, podem nos próximos meses melhorar muito a performance de 3DS nesses aparelhos T618. Depois, GameCube e Wii. Também tem novos updates a todo instante, e a performance é um pouco melhor do que PS2. Mais títulos são jogáveis aqui dentro na versão de GameCube, e como não é necessário aplicar hack de widescreen nos jogos, talvez a performance seja um pouquinho melhor do que em outros aparelhos. Tem também o PS Vita, que é uma novidade que tá rodando surpreendentemente bem no chipset T618, eu já fiz um vídeo sobre isso, só que é muito novo, o desenvolvimento tá a todo vapor, mas tá só começando, e tem também o detalhe que apesar da performance ser aceitável em alguns jogos, essa proporção de tela, assim como no caso do PSP, não é das melhores. Igualzinho no Switch. Sim, esses consoles portáteis rodam games leves de Switch, principalmente os games 2D são mais certeza que devem rodar, e rodam surpreendentemente bem a 60 FPS. Eu recomendo Sonic Mania, Celeste e Scott Pilgrim. Algumas plataformas mais pesadas fazem ele esquentar, mas não é muito. É só mais fácil de sentir o calor através do metal. Em compensação, a bateria tá durando muito. Eu não sei se é a tela que é menor, mas eu usei por mais de 3 horas na live, e depois por mais horas, e tava ali nos 50% mais ou menos. Eu fiquei surpreso, e no final das contas, eu começo a achar que esse é o melhor console portátil da Umbernic até agora. A minha paixão pela marca começou com o RG351M, e ver algo de formato e qualidade equivalentes com toda essa potência me deixa feliz pela marca. Certamente tem pontos a melhorar, principalmente no quesito software. A experiência é um pouco poluída, mas ao mesmo tempo o caminho tá completo. Você liga, tem Play Store, tem um monte de emu já pré-instalado, é só acessar o Game Mode uma vez para pré-configurar tudo automaticamente e boa jogatina. Eles só precisam aparar as arestas para ficar perfeito. O RG405 é um sólido competidor da categoria T618. Ele tá assim à altura do Retroid Pocket 3+, que é ótimo, mas o RG405M é menor e tem quase todos os botões melhores. Eles são maiores, melhor acabados e mais nostálgicos. A sensação do metal é muito top, e certamente sua maior desvantagem é não ter saída HDMI. Se você já tem um console portátil T618, provavelmente não vale o upgrade, mas se você tá procurando um console portátil e quer o melhor Umbernic Android até agora, na minha opinião é o RG405V, mas eu tô ansioso pra ver qual que vai ser o próximo passo da marca. Eu imagino que em alguns meses veremos o RK3588 circulando por aí em consoles portáteis. Já tem quase um ano eu fiz um vídeo chamado O Futuro dos Consoles Portáteis falando sobre ele, vou deixar ele aqui na descrição, e essas são minhas primeiras impressões do RG405M. Lembrando que eu tô com ele há umas 24 horas, um pouco mais, e tem muito mais coisa pra explorar aqui dentro, mas eu queria fazer um vídeo que passe por tudo. Pra galera que tá pensando em comprar daqui a alguns dias, poder tomar sua decisão melhor, ele vai lançar no dia 28 por US$168 mais frete. Como sempre, tem link de tudo que eu falei aqui embaixo, e de verdade eu espero ter te ajudado. Me sugere aqui nos comentários temas de vídeos pra eu fazer com ele no futuro, e se você curte meu conteúdo, deixa o like, compartilha, considera clicar nesse botão aqui embaixo de seja membro. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Iemini, como sempre, eu volto no instante.